Para mim não é necessário o argumento. Eu prefiro começar na escaleta, mas a partir assim, de muitas anotações, ideias soltas, muitos arquivos, e aí organizar. Né? Na escaleta eu faço as fichinhas ali com magnético e depois eu começo a abrir as cenas. Mas se no meio do caminho vem um diálogo, eu ponho, é um monstro. É uma, assim, para ninguém ver, só eu ou quem estiver trabalhando comigo vai entender aquilo. É, eu prefiro, quando é possível, só mostrar um primeiro tratamento que eu acho que já tem vida própria, assim, não precisa de explicação, falar, ah, nessa cena aqui vai acontecer isso, né? Então, eu podendo optar, eu opto por mostrar um primeiro tratamento.